Fala galera, beleza? Eu sou Rafa Pereira e vocês estão aqui no Rede Rafas. Mais uma novela tá chegando ao fim, Espelho da Vida. E novela chegando ao fim é spoiler que vocês ficam sabendo aqui no nosso canal. É após a vinheta. No ar, mais um campeão de audiência. Pois é, Espelho da Vida chega ao fim nesta segunda-feira, 6 horas da tarde. E a pergunta que não quer calar desde o início da trama: quem matou Júlia Castelo? Segundo o site do Notícias da TV, a resposta é o que muita gente já tinha imaginado. Foi o coronel Eugênio, o assassino da própria filha Júlia Castelo. A sequência, inclusive, foi gravada nessa segunda-feira lá nos estúdios Globo e contou ainda com a participação de outros personagens que compõem a cena. A morte, em princípio, vai ser uma morte acidental. Isso porque o coronel Eugênio vai ir para atirar no Danilo. Só que a Júlia vai entrar na frente, né? Uma vibe aí, Rafael e Serena. Ela vai entrar na frente e vai levar o tiro no lugar do amado e vai morrer lá na casa dos Castelo. Pra despistar a imprensa, né, foram gravados mais dois finais, um com a Dora assassina e outro com o Gustavo. Só que parece que desde o início da trama, a autora Elizabeth Jean já tinha decidido o assassino da Júlia Castelo, no caso, o coronel Eugênio. Apenas ela, a Elizabeth Jean e o diretor da novela, o Pedro Vasconcelos, sabiam quem seria o assassino de Júlia Castelo até o fim desta semana, quando todo o elenco tomou conhecimento que coronel Eugênio seria o assassino da Júlia. Ainda sobre o assassinato de Júlia Castelo, o Gustavo e a Dora ainda terão sua parcela de culpa no crime. Eles irão até a mansão com a intenção de matar o Danilo, com as balas feitas com a aliança de casamento dos dois e tudo mais. A Dora, inclusive, ela vai na intenção de matar a Júlia, após ela descobrir, inclusive ela já descobriu no capítulo de ontem, que ela é filha do coronel Eugênio. Então ela vai na mansão, né, com sede de vingança e de ódio, na intenção de matar a Júlia Castelo também com as balas, porque, né, porque ela foi uma moça humilde, nunca teve o que a Júlia teve, então ela vai se sentir rejeitada e revoltada e também vai tentar matar a Júlia. Mas aí a pergunta que não quer calar: quando a Júlia levar o tiro, a Cris automaticamente vai morrer também? Do quê? E a resposta é não. A Cris não vai morrer, ela não vai ficar presa no passado. Bem na hora que a Júlia levar o tiro, a Cris automaticamente ela vai se desprender do corpo da Júlia e vai correr, né, pela casa em busca do espelho, né, pra voltar pro presente. Só que, né, teve a treta lá, a Isabel quebrou o espelho e ela tenta lá fazer o bang lá do aspiral e não consegue. Porém, ela vai até o quarto dos pais da Júlia Castelo e através deste espelho ela consegue voltar pro presente. E esse espelho, este outro portal, vai dar na loja de antiguidades de Rosa Branca. E quem vai descobrir esse portal vai ser a Grace, no presente. Então, a Júlia vai conseguir voltar ao passado. A Cris vai voltar ao presente, 2019, ela vai conseguir voltar ao presente por esse novo portal que vai dar na loja de antiguidades de Rosa Branca. Quem descobre é a Grace e bem na hora que ela voltar ao presente, ela vai dar de cara com o Daniel, que no caso é a reencarnação do Danilo na vida passada. Ainda sobre o assassinato da Júlia Castelo, algumas pessoas que não acompanharam a novela aí nas últimas semanas, tipo eu inclusive, ficaram perdidas, né, porque lá no início da trama sempre mostrava a Júlia sendo assassinada naquele campo, né, os cavalos correndo e alguém chegando de cavalo e dando o tiro no peito dela. Só que no caso, aquela não é a Júlia, e sim a Beatriz, que é uma vida anterior a Júlia Castelo. Sim, a novela não se passa só nessa época. Teve uma outra vida antes de Cris, antes de Júlia, que foi a Beatriz. E no caso, foi essa que morreu lá no campo, lá no pôr do sol, com um tiro no coração. Essa sequência toda do assassinato da Júlia Castelo tá previsto para ir ao ar amanhã, na sexta-feira. E provavelmente também pode se revelar também quem matou a Beatriz.
a vida anterior da Júlia Castelo. Então vamos ficar ligadinho aí nos desfechos finais de Espelho da Vida. Quanto aos desfechos dos personagens aqui do presente, da Cris, Daniel, Alan, Isabel e todo o elenco, a gente não obteve informações nem nos sites, nem nada. Então isso a gente pode dizer que está sendo mantido em sigilo, né? Principalmente com quem a Cris vai ficar. Se vai ser com o Alan ou se vai ser com o Daniel. Mas eu já quero deixar o meu elogio já a todo mundo do elenco, que assim, atuações brilhantíssimas, o texto da Elizabeth Jean, assim, primoroso nessa novela, como sempre, né? Espelho da Vida não foi uma novela que me empolgou, não foi uma novela que me deu vontade de assistir, eu acompanhei os primeiros meses, mas aquela enrolação, sabe, de acontecer as coisas, me desencantou um pouco da novela, e isso foi muito prejudicial, porque assim como eu, boa parte do público se desencantou com a novela e acabou perdendo momentos importantes da trama, né? Como essa explicação da cena do assassinato, da vida anterior da Júlia Castelo, entendeu? E a novela, ela tinha uma premissa muito boa, só que inicialmente ela foi mal executada. Na minha opinião, na minha sincera opinião, é gosto pessoal, foi uma novela que não me agradou, entendeu? Mas eu não posso deixar de destacar as qualidades, que foi a boa direção, a boa fotografia, o texto excelentíssimo da Elizabeth Jean e também, claro, os atores e atrizes que brilharam ao longo desses 6-7 meses de novela. Apenas uma ressalva: o Alan é um péssimo diretor de cinema, gente, porque onde já se viu você começar a dirigir um filme sem ter todos os equipamentos aí, sem ter o roteiro, sem 95, 99% já escrito, definido, entendeu? É, a gente tá falando de um filme, não tá falando de uma novela, que é uma obra aberta. Então quando você vai gravar um filme, até onde eu sei, tá tudo 98, 99% tudo já definido. E tipo, já tinham gravado metade do filme e o Alan tava pedindo equipamento, não sabia que câmera ia usar, se ia usar drone, se não ia usar drone, enfim, tipo, é, são coisas técnicas que, observando, né, na novela, pra mim o Alan é um péssimo diretor de cinema, na moral. E ainda falando sobre o filme, né, Amor Infinito, que é o filme da novela, é, não se sabe ao certo, mas parece que o filme em si vai estar disponível no Globoplay. A gente não sabe se isso é oficial ou não, mas lá no começo da novela, antes de estrear, é, já se falava já que eles iam realmente gravar o filme Amor Infinito, contando a história da Júlia Castelo, e que esse filme ficaria disponível no Globoplay. Eu torço para que sim, embora o roteiro do filme também não me agrade muito, embora saber que foi dirigido pelo Alan também não me agrade muito, mas, né, eu torço para que fique disponível no Globoplay pra gente ver aí qual foi o resultado de Amor Infinito, o filme de Espelho da Vida. Enfim, galera, eu vou ficando por aqui. Deixem nos comentários o que vocês acharam de Espelho da Vida, se gostaram, se não gostaram. Terça-feira estreia Órfãos da Terra, a nova novela das seis, e segunda-feira, último capítulo de Espelho da Vida. Lembrando que não vai ter reprise no Vale a Pena Ver de Novo, né, durante a tarde. Quem perder é só no Globoplay. O capítulo provavelmente vai ficar aberto para quem quiser assistir no Globoplay. E aquele recadinho de sempre: se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Um grande beijo, um grande abraço e até lá!